Federação Nacional do Comércio de Bens, Serviços e Turismo promoveu, no dia 5 de novembro, na sede da CNC, no Rio de Janeiro, a terceira edição do CI21. O evento contou com as ilustres presenças do vice-presidente da República, Hamilton Mourão, e do ministro da Economia, Paulo Guedes. Autoridades de renome internacional estiveram presentes para debater as projeções de futuro do Mercosul e o acordo com a Eurochambers. Em 17 de dezembro, será realizado Conexão CNC-SESC-SENAC. Na ocasião, o presidente José Roberto Tadros levará sua mensagem de fim de ano, integrando ainda mais os colaboradores das três casas. Também será transmitido um vídeo sobre o orgulho de realizar um trabalho que valorize o Brasil. Recordar é viver. Por isso, no dia 3 de dezembro, na confraternização da CNC, que aconteceu de forma online, foi exibida uma retrospectiva com os principais momentos de um ano tão desafiador como foi 2021. Além do vídeo, diversos prêmios foram sorteados entre os colaboradores. Novembro foi um mês de grande destaque da CNC na mídia. Mais de 93 milhões de pessoas foram impactadas pelas nossas ações de comunicação. Na imprensa, foram mais de 43 milhões de pessoas e 3.507 conteúdos citaram a Confederação. Isso resulta uma equivalência comercial de mais de 31 milhões de reais. No digital, 52 milhões de usuários foram alcançados e fomos mencionados 2.839 vezes nas principais redes sociais. A nova edição da CNC Notícias está na banca digital e traz o CI21, que apresenta os principais destaques do evento sobre o Mercosul. Confira a agenda do Comércio em Ação.